Futebol do Vovô. Seja no, mais ou menos um sofrimento, né? O placar falou uma situação no segundo tempo onde a gente foi superior, mas no primeiro tempo um jogo difícil, né? Pelo placar, se fica naquele 2-1, os caras fazem um 2-2, a classificação é deles, então acho que a gente soube aproveitar as oportunidades, né? Uma noite abençoada do Bill, tá de parabéns, assim como do Magno, acho que de todos, né? Eu particularmente fui bem abaixo daquilo que eu espero de mim, mas eu acho que, como a gente falou, a gente tem que se doar, tentar correr, marcar, foi o que eu tentei fazer, já que eu não estava bem tecnicamente. Eu acho que o importante é o time ter classificado, pedir para o for para escolher entre jogar mal o time e fazer uma vitória desse nível, eu prefiro sempre assim. Então eu acho que o importante é a gente dar um passo, estamos na semifinal mais uma vez. Esperamos aí trabalhar agora forte pra gente conseguir, quem sabe, uma final aí, né? Já mudar, né? Um pouco. Cearense domingo. O Magno, muita gente falou falta do Magnata, né? Mas deu pro final. Fica todo mundo ansioso. Será que ele vai fazer hoje? Aí sobrou uma. Graças a Deus, fui feliz. Junto com os meus companheiros, assim como o Bico também, que valeu pela determinação. Independente do adversário que vamos pegar, o importante foi o jogo hoje. Vamos por parte, degrauzinho por degrau. E hoje foi um resultado abençoado, né? Não só pelos 5 gols, mas pela disposição de todos os jogadores. Ô Magno, o nosso 5 foi mais parceiro do que nunca hoje, né? Pô, só faltou dele, ele caprichou ali. Mas no grupo, no geral, né? A gente também tava tentando que o Souza fizesse, que ele tava tanto mexendo o saco pra fazer o gol. Mas valeu não só pelos gols e pelos companheiros também que nos ajudou. O Bill, daqueles tempos de, né, que ele estava na plena forma, hoje voltou a campo. Verdade, eu fico feliz de ter marcado 3 gols hoje numa partida tão difícil quanto essa, buscando a classificação. Então acho que o mais importante foi a classificação hoje. O Bill fez gol de cabeça, de pé, matou no peito. Isso demonstra que o artilheiro está vivo? Ah, tem que estar dentro da área, graças a Deus. Tive a felicidade de estar ali dentro da área. Sim, verdade, eu acho que eu venho trabalhando forte. Quando eu ando dentro de campo, eu penso só em jogar bola e ajudar meus companheiros. E hoje eu fiquei numa noite feliz, graças a Deus, por fazer 3 gols. Dá pra jogar bem? Aí, falando do jogo de domingo, hoje. Tanto que deu fez cruzamento, gol de cabeça, e tem a sua participação no jogo, né? Tem, o Helder foi bem no jogo. Na primeira, o primeiro gol do Bill saiu dos pés dele. No momento que nós achamos que o Helder cansou e tinha amarelo, a entrada do Vicente aumentou a agressividade naquele setor. É isso quando eu digo a vocês que cobrem o clube, vocês são setoristas, que nós temos um grupo, que nós temos que valorizar isso. A prova disso foi no dia de hoje. Sérgio, é por isso que não tem 0-0 com você? Porque a sua forma de jogar é assim, pra atacar, pra fazer gol? Quando você joga pra atacar, você tá mais perto da vitória. E é isso que nós queremos, vencer. Você acha que agora o Bill deslancha de vez? O Bill tá muito cobrado, né? Eu disse a vocês que o Bill jogou só 4 jogos. Esse é o primeiro jogo do Bill completo. É, tá aí, é um jogador que fez um grande jogo. Mas ainda eu vou continuar cobrando o Bill para que ele possa manter o nível, porque ele sabe que vai ser sempre cobrado quando não tem a resposta que todo torcedor quer. Antes do jogo, teve uma festa, né? Os torcedores na entrada, mostrando o apoio que eles dariam, eles realmente deram em campo. Isso coopera de alguma forma, mexe com o jogador? Claro, a presença do torcedor é sempre muito importante, né? Eu digo sempre que nós estamos jogando na nossa casa, fazer da nossa casa a nossa casa. E o torcedor mostrou isso na nossa chegada e nós retribuímos dentro do jogo. Agora.